junto com o Carlos Saraiva. A gente observa as bocas de lobo já começando a não suportar a quantidade de água. Carlos, o viaduto Carlos Saraiva, totalmente cheio de água. Você vê mais bueiros não aguentando aí a força da chuva na tarde desse dia 24 de dezembro. Continua chovendo muito forte na cidade de Uberlândia, em várias regiões. Relatos de Tibério, Pampulha, Santa Mônica, com muita chuva. Você observa lá em cima que os veículos estão parados, eles não querem enfrentar aqui o viaduto Carlos Saraiva, que está totalmente coberto pela água. Então, os veículos estão parando lá no Nicodemus antes de acessar aqui o viaduto Carlos Saraiva. E a força da água só aumenta.
só, olha só. Começa a descer enxurrada na outra parte da Rondon. Começa a ficar mais preocupante com isso. Olha só. Observem que lá na próxima placa do Jerônimo, já começa a descer enxurrada. Já começa a descer enxurrada na parte esquerda da Rondon. Do lado esquerdo. E olha só a rapidez, como é rápido, né? A gente vai observando aqui, ó. Pessoal, a Rondon acaba de ser tomada novamente. A Rondon Pacheco vira um rio. Virar a câmera aqui para vocês. Desce enxurrada. Observem que a água já está subindo em cima daquele primeiro veículo, se não me engano, um HB20.
está chegando agora, essa é a Avenida Rondon Pacheco, em Uberlândia. Um verdadeiro rio. Levando o veículo, ó. A água tá levando o veículo. A água tá levando os dois veículos. Meu Deus. A água acaba de levar um dos veículos. O outro ficou parado no poste.
Eu vou virar a câmera aqui para vocês. A gente viu várias caminhonetes subindo a Rondon. E olha lá o que aconteceu com uma delas, ó. Olhem só. Infelizmente, tá ligado o cabo USB, eu não consigo desconectar. Mas é uma caminhonete que foi levada pela água. Nós vimos várias aqui durante o início aí da chuva, subindo a Rondon tranquilamente, subindo, descendo. Até que hora acontece o pior, né, pessoal? Pessoal, é a Avenida Rondon Pacheco em Uberlândia, Minas Gerais. As informações que chegam pra gente é que Santa Mônica, Tibério, região do Morumbi também, bastante chuva. Santa Maria, muita chuva nesse momento.
Pessoal, tem uma movimentação do Corpo de Bombeiro, nós vamos acompanhar aqui juntos. Vamos lá. Uma pessoa sendo resgatada neste momento. Que bom.